Se você ama elefantes, precisa ouvir esses fatos incríveis. Elefantes têm uma memória fantástica. Eles conseguem se lembrar de lugares e rostos por décadas. E a tromba não é só para enfeitar, não. Ela tem mais de 40 mil músculos, dá para imaginar? Eles também adoram brincar na água. São nadadores fantásticos e usam a tromba como snorkel para respirar debaixo d'água. Que demais, né? E você sabia? Elefantes são comunicadores natos. Eles usam infrassom, um som de baixa frequência, para conversar com o grupo a quilômetros de distância. Essas criaturas majestosas vivem nas savanas e florestas da África e Ásia. O lar de um elefante fica onde está o seu coração, e eles percorrem longas distâncias em busca de comida e água. Ficou fascinado por elefantes? Então segue a gente para mais fatos incríveis do mundo animal.